Falta equilíbrio, maluco. Tá chão pra caralho. Peitinho, bandido, filha da porra. Pé de caixão essa porra. Aqui é isso tudo. O faturamento é uma regra no Brasil. A gente se fudendo o tempo todo. Isso aí, meu amigo. Olha a brisa. É isso que sobe pra gente, a brisa. Mais nada. Ó, buraco, sujeira e filhos da puta de políticos. Né? Quero que nunca esqueça disso.